Salve, gente! Salve, rapaziada! Tudo certo, massa copeira. Tá no ar a nossa Live Copeira, hoje quinta-feira, dia de hashtag TBT, dia de TBT e também dia de Live Copeira e daqui a pouquinho é dia de Grêmio. Deixa o like, te inscreve no canal da Copeira TV, ajuda a gente a chegar cada vez mais longe, minha, meu pessoal querido, tá? A gente fala no oferecimento, ó, de Impacta Mídia, agência de comunicação visual oficial da Copeira TV, que vai ser responsável em breve, em breve, pelo nosso novíssimo, maravilhoso site. E é responsável por toda a identidade visual nova, né? Por esse layout maravilhoso aqui da Copeira Mas TV também. os nossos parceiros compartilhamos ideias né dos nossos parceiros também para Poker que está aqui ó luva de goleiro maravilhosa da Poker olha aí que espetáculo ó Poker transformando vidas através do esporte ó, até revelei o segredo aqui de como que a luva fica em perto viu caiu o copinho aqui é Poker transformando vidas através do esporte e também para Marque pão para nós o pão é sagrado. Estamos aqui para falar desse momento do Grêmio, né? Notícias e mais notícias surgindo de última hora, inclusive em, em, em relação a goleiro, né? Marcelo Grosso? será? Quem sabe? Vamos ver. Vamos ver qual é que é, né? Então, é, vamos embora. Vamos para cima, né, rapaziada? Vamos Dali. Vai que é tudo contigo, meu jovem. Boa noite. Pouquinho mais, um pouquinho mais é, escurinho hoje. A gente deixou uma luz diferente, uma luzinha mais amarela. Há muita luz branca na nossa cara. Gostei é, né? agora. Agora eu vim contigo. Agora gostei. Curtiu, né? Gostei. Ficou, um, ficou um climinha bem legal, né, jovem? Tu sabe, tu sabe que é. Cara, eu vou pedir pra tu ir rapidinho com a galera que eu vou pescar uma informação aqui que eu tava atrás já o dia inteiro. Ah, é? Vai lá. Então tá, vou com a galera, vou com a galera. Vou começar já de, de tela aqui, porque a gente tem algumas telas para passar hoje, né? É, a gente sabe que o Grêmio vai estrear no Campeonato Brasileiro no final de semana. E a gente já vai começar a falar um pouquinho também sobre isso. Mas sobre aqui também né, a saída do Bruno Vini, né, jovem, que já foi inclusive anunciado pelo Vitória, lá da Bahia. Eles não gostam que a gente fala isso, mas é Vitória da Bahia. É, o Bruno Vini que foi resgatado pelo Grêmio. né? Estava no Japão, meio escanteado. É, o clube fez ele treinar em separado e ele veio para cá com um salário muito baixo. né? Veio para cá com um salário de 50 mil reais no primeiro ano. Renovou, se não me engano, por 100 mil reais no segundo ano. E agora deve estar tá fazendo um contrato até melhor lá, né, com Vitória. O game que apostou nesse jogador, acho que ele deu resultado em alguns momentos. Não é, assim, um, um jogador muito destacado, né, Juliano? Eu não sei se tu concorda comigo, mas acho que ele não é, assim, nossa, que jogador destacado. Mas, cara, uh, entregou em muitos momentos no Grêmio, na minha opinião. Ajudou, tem gol importante, inclusive contra o Atlético Paranaense, fora de casa. Se não me engano, o gol é dele. Né? Gol de cabeça, né? agora gol da vitória Isso, do Grêmio, né? gol inclusive. da vitória do Grêmio contra o Atlético Paranaense no ano passado. É, a gente estava lá no estádio, inclusive, fizemos esse jogo em loco, sentados num, no numa, chão. No chão, no do chão. estádio. Foi no que chão, não, né? não tinha lugar para gente na, na, nas bancadas lá uh, de trabalho. Mas, cara, é uh, um jogador que. É muito aguerrido, entregou. E eu acho que, assim, para um, um time como o Vitória, na minha opinião, vai agregar bastante, viu, Juliano? Vai tá. agregar bastante. E eu acho que estava agregando até aqui no Grêmio. Eu, eu acho que dá para comparar ele muito bem com o Rodrigo Eli. Não sei porque ele era preterido em relação ao Rodrigo Eli. Eu vou te dizer. Acho eu que prefiro, muito mais por causa prefiro, da questão física. Né? É, eu prefiro o Bruno Vini do que o Rodrigo Eli. Sim. Acho que ele é um pouco mais rápido. O Rodrigo Eli é muito lento. E vou te dizer outra, tá? Concordo com a rapaziada aqui. O Bruno Vini era melhor do que o Bruno Vini. Não, o Bruno Alves. Melhor que o Vini e o Eli. É, mais técnico pelo menos. É. Mais técnico, fazia gol, né, de cabeça. Fez gol em Su final de gauchão. Substituiu né? muito bem o Jeromel quando precisou. Sim. E o Kahneman joga pelos dois lados da zaga. Mas ele falhou bastante também antes da saída dele. É, por isso tem, que eu acho que ele cavou a saída. Tem o jogo dele do aquele jogo contra o Botafogo, né? Que ele perde a bola na saída de bola. O Grêmio deu um pacote no Botafogo no primeiro tempo, lembra? Com o Soares e acabou o Grêmio perdendo esse jogo. Teve um pênalti claro em cima do Bitelo que Sim. pouca gente lembra, Sim, né? Isso. Que não foi marcado, mas enfim, né? Sorte ao Bruno Vini, tá? Falei com ele no Instagram hoje, desejei sorte para ele. ele Botou assim, é pô, cara, foi uma honra jogar aí. A, adoro a torcida do Grêmio e ele muita sorte pro nosso tricolor. Que botou legal, um coraçãozinho, legal. uma bandeira do Grêmio. Né? O Grêmio sempre marca, né? Muito os jogadores que passam é, é, por aqui também, cara, né? Então sucesso, cara, sucesso e sorte aí ao Bruno Vini também na carreira e na trajetória dele. É, informação que a gente tem que trazer de cara já aqui, né, Gabi? Eu não sei se tem tela para isso, eu nem cheguei a ver, tá? Mas informação que a gente precisa muito trazer de cara aqui é sobre o Marcelo Groi, né o Simon Bianchini sim, sim. em GZH ele traz a info de que o contrato do Marcelo Grohe está encerrando está em, em fase final aí lá no Altihad que inclusive perdeu hoje pro Al Hilal ou Al Bilal como a galera gosta de brincar né tirar uma onda o time do Jorge Jesus que é muito imbatível por lá né nos últimos tempos é, tem o um recorde se não me engano livro dos recordes número seguido de vitórias e o Marcelo Grohe está no banco lá né? O Marcelo sim, sim. enfiou ele no banco de um jeito inacreditável. Desde que chegou, né? Desde que chegou. Quero e... ver aqui se quais são as telas exatamente que a gente é, tem. Hoje. E, e o Groy, cara, é um cara que eu acho que chegaria aqui sem ser contestado, com status de ídolo, né? E com muita moral. Com muita sim, moral, sim. né? E, cara, vamos lá. É, o que, que acontece, né? Qual é o nosso problema com no gol? Desde que o Groy saiu, vamos lá. Passou Paulo Vitor, Vanderlei, Júlio César, Breno, Grando, Marquezinho. Kaique, todos contestados, todos. Se a gente tirar hoje do gol o Marquezinho e botar o Grando, vai ser contestado com dois, três jogos. Se voltar o Kaique, estava nas graças da torcida, estava, falhou em alguns jogos, vai ser contestado. O Marquezinho vai ser contestado. Né? Eu acho que a primeira, o primeiro passo do Grêmio agora, como não tem como trazer o Grói, por exemplo, agora, se é isso mesmo que está rolando, eu não tenho essa assim, informação, a informação é lá do Simon Bianchini, se é, o Grêmio tem mesmo a intenção de trazer o Grói é no meio do ano. Não dá para trazer agora. Né? Ele pode assinar um pré-contrato, espera o meio do ano e vem. Se ele quiser sair de lá agora, ele não pode jogar agora, ele não pode inscrever ele na Libertadores, mas pode no brasileiro. Pode na Copa do Brasil, que já tá aí batendo na porta com sorteio. É, cara, seria interessantíssimo a gente ter o Uruguai de volta. Seria, sim, um goleiro que. É, que Como eu falei hoje até no Inchas, estava eu, Luciano Rola, o. o, o Cristiano Oliveira lá da Guaíba e o Diego Torres. A gente trocando uma ideia hoje pela manhã. E aí eu peguei e falei, eu, eu acho assim pelo menos. A gente tem goleiros que tiram na paleta, muitas vezes, a classificação. A gente falou isso aqui ontem. O Fábio foi um no Fluminense. Né? O próprio goleiro do Boca, que está para renovar lá agora, o Romero, também tirou na paleta. O Boca carregou até a final. O Everton, tu mesmo observou muito bem, final do Campeonato Paulista, quando o Santos apertou no jogo, meu, ele tirou na paleta, foi Sim, com ele. Fechou o gol. Então, cara, goleiro foda. Faz muita diferença. É, é, goleiro não pode ser como árbitro, né? Não pode passar despercebido. Isso aí, né? isso aí. A não ser que tu tenha um timaço que não sofre. Ah, tem uma ou duas chances, o time adversário, daí o teu goleiro faz uma intervenção mais simples e tal. Agora, o Grêmio tem uma. Uh, eu acho que são fatores somados o nosso problema. O Grêmio tem uma defesa frágil, o Grêmio tem necessidade de contratação de zagueiros. É, o Grêmio tem um fim de ciclo para zagueiros né para um zagueiro é o Kahneman né? não o Kahneman não é o Jeromel é um cara que está vivendo um fim de ciclo né o Jeromel vai parar esse ano não sei se no meio ou no final do ano acho que no final do ano é um jogador que ainda dá um caldo mas tu já vê que ele não tem mais a mesma recuperação e tudo mais e o Grêmio não tem um camisa 5 de carteirinha. Aquele cara que tu olha lá na vocês brincam, né, do Centroavante, carteira de trabalho volante, Profissão não tem. volante, não tem. É. Tem, mas é o segundo volante. É o segundo homem. O Grêmio tem vários camisa 8, incluindo o Dodi, incluindo o o o do Queiroz. É, né, o Grêmio tem na base ali o, o, o Ronald, Miller. o Mila, mas é o Mila, né? O Mila é mais 5, acho o Ronald mais 8 também. Então, o Grêmio tem outras necessidades. Agora, quando tu traz um goleiro desse quilate, tu acaba com todos os tipos de pressão nesse sentido. Se o cara começar a falhar, aí vão começar a botar o, o, o problema em outro lugar, que eu acho que é o maior problema do Grêmio. Além de a gente não ter um goleiro confiável 100%, a gente não tem uma defesa confiável. Não é normal um time tomar 50 gols que nem o Grêmio tomou no passado. Mas devo te fazer uma pergunta. A defesa do Vasco não é confiável e tomou também os mesmos 50 gols do Grêmio. E o goleiro foi o melhor em campo. Aí é que tá sempre, tá? Entendeu? Mas quantas é vezes, digo. quantas vezes o o Kaique foi melhor em campo já? Quantas vezes? Mas é isso que eu digo, Gabi, os goleiros... Só o Só Marquezinho não foi. Tá. O Kaique era melhor em campo, o Grando, o Grando era melhor em campo muitas vezes. É, ó... Falhava, mas era melhor em campo muitas vezes. O Grando já nos salvou de Grenal. O Grando já nos salvou. Deixa eu lembrar um outro jogo. Mas, assim, fazia milagres. O Grando, até eu acho que o que mais fez milagre até agora. Só que talvez o que mais falhava também. E, cara, o grande problema do Grêmio é o sistema defensivo: é goleiro, é volante e é zagueiro. Hoje, a gente não tem um parceiro confiável para o Kahneman. O Jeromel é uma incógnita. O Jeromel teve que tomar uma pressão do Renato para jogar. Uma final de gauchão. E o Renato disse isso publicamente. Publicamente. Não estou falando nada aqui uh, aleatório. Não estou mentindo aqui para ninguém. Estou falando uma coisa que aconteceu. Ele chegou com dúvida se jogava ou não. O Renato disse, não, tu vai jogar e se estourar, estourou. Fim, joga até estourar. Tá. E eu vou dizer aqui, a gente já ouviu umas histórias assim. De que o. o ano passado, todas as vezes que foi chamado, ele, bah, não tô me sentindo é, bem. Sabe? O Jeromel já tá numa situação em que muitas vezes, de repente, até ele não tá 100% seguro para jogar. Só que o Grêmio provavelmente quer ele. O Grêmio quer esse jogador, porque ele tem muita qualidade. Quando ele joga, tu vê que ele é muito acima dos outros. O último jogo agora contra o Rocha eu achei que ele não foi bem no primeiro tempo. O Jeromel foi ok, deu umas espanadas, umas bolas para cima, mas ele não é mais o Jeromel. O Grêmio precisa contratar nesses setores. E o goleiro é um problema do Grêmio. O Kaique se ofereceu para jogar no Grêmio. Não vamos esquecer disso, o Kaique chamou o nosso diretor de futebol no Instagram pra jogar no Grêmio. Ah, ele é bom goleiro? Tá, é bom goleiro, ele é um goleiro ok. Mas ele, entendeu, não foi aquele goleiro assim que o Grêmio foi lá e pinçou a dedo. O Marquezinho, o Marquezine é amigo do Kahneman. o Caniman lembrou dele, uh, ele já estava meio, o tentou andrada antes, muito caro. E isso, ele já estava meio desgostoso no clube dele, já estava sendo reserva, estava machucado, estava voltando de lesão e tudo mais. Vai demorar talvez um pouco para entrar em ritmo, pode ser, não sei. É que, é que eu fico pensando em relação a Mas cara, ao... os gestos técnicos dele me assustam. Eu também me assusto, mas, pô, eu fico pensando o seguinte, né? Pô, o cara foi campeão no Santos Laguna, foi campeão no Lanus, foi campeão no Porto. Foi Onde passou, o cara ganhou caneco. Campeão sei, com a seleção argentina. Não pode um cara desse ter desaprendido a jogar é. ou estar tá em fim de carreira, sabe? Eu acho que daqui a pouco, realmente, ele tem que ter uma sequência. Né? Não, tudo e bem, eu vou dizer pra ti. Assim, eu discor vai, eu discordo vai... de ti, ele não falhou nos gols para mim. Nem Não, não, dos dois não. Gols. Eu até depois eu revi Foi isso. O um foguete na bochecha da rede. Até revi. Falei ontem aqui que achei que ele não falhou, né? Falei ontem. Não falei? Falei Falou. na live. Que achei que ele não falhou. Só que ele é atrapalhado, cara. Ele é atrapalhado. Olha aquela bola que ele vai buscar lá em cima. É, ele era pra ele dar uma ponte e cair, né? E cair normal, retinho. Sabe? Uns gestos meio estranhos, assim, de um goleiro que, nossa, parece que não joga há 20 anos e vai jogar uma pelada com os amigos. Tu falou isso na. Falei. Na, na... Falei porque é, a gente tava na cabeça que ele tinha falhado no gol e a galera vaiando bastante ele também, né? E ele mesmo disse, né? Que é um cara que. Que ele. Goleiro precisa de sequência para mim, para ter embocadura de jogo. Então, cara, dá aí para ele uns 14 jogos, 15 jogos. Eu sou daquele cara que, com todos os jogadores, eu penso o seguinte... Ah, o Grêmio contratou o cara. Bah, não dá mais, porque é insuportável, porque não tem condições. Beleza, dá 10 jogos pro cara. Tá, mas... Contratou agora, vamos o cara, lá. dá 10 jogos pro cara. Tá, tu vai dar 10 jogos para ele. O Grêmio tem 4 jogos que o Grêmio imprescindivelmente tem que ganhar na Libertadores. E aí tu poderia empatar, por exemplo, com o Estudiantes... E aí tu toma um gol, uma falha dele. Mais uma. Mas daí o que, que tu faz, teu Renato? Se tu tirar ele, fica um claro recado de que ele é insuficiente. Não, de que ele não tá bem ainda. E aí eu tenho uma informação para te trazer, né? De bastidor, tá? O Dyson disse pra mim que um repórter importante aqui da aldeia tava na beira do campo, no jogo contra o Juventude. E aí o Kaique meio que falhou num, num lance que não foi gol. E o Renato olhou pro Maurilinho e me falou assim, ó. Aí teu goleiro aí, ó. Ele, ele prefere o Marquezinho. Não, tudo bem. Tudo bem. Fica só que, claro, assim, aí um, um, uma preferência pelo Marquezinho. Tecnicamente falando, a gente teve um bom goleiro que não dava para jogar que era o Paulo Vitor, lembra? Exato. Ele era muito bom tecnicamente. Eu sei porque eu assistia todos os treinos dele e eu via jogos dele. Jogo que não valia nada, ele era o Paulo Vitor. Jogo de brasileiro, não é que não valia nada. Jogo sem tanta pressão. Isso. Jogo de galchão. O Grêmio foi campeão do um gauchão por causa dele. Foi o herói da, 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 Sim, do, tanto do que ele título. renova o contrato dias depois. Tá? E, e não que uma final de Gauchão não tenha pressão. Tá? Só que se tinha informação de que ele sentia jogos maiores, de Libertadores e Copa do Brasil. E realmente, aconteceu isso. Pode ser que seja isso o problema do Grando? Que eu acho que não, até acho que o Grando meio que caga, assim. O, o não, Grando ele vai não, ele e joga. Não bola, ele vai e joga. Eu acho que ele falha mesmo por por falhas técnicas. É, a galera aqui no chat. Só que a gente também não está falando de uma coisa. Eu não estou olhando o chat, mas pode ser que a galera esteja falando sobre isso. O preparador de goleiros Exatamente. do Exatamente. Hoje, tá? além do chat, para é. te trazer as impressões da galera da aldeia da imprensa, também foi questionado isso. Sim. Na live de hoje foi questionado isso. O Fabris, né? o César Fábio, todas as vezes, que, as vezes que a gente encontra ele e não é de hoje, ele fala bagurizado. Eu não sei, mas eu acho que o nosso problema, de repente, não são os goleiros. Pode ser o preparador, porque todo sim. mundo falha. Sim. Se todo mundo falha, então todos os goleiros não servem? Não é possível? Sim, sim. Pô, tu pega qualquer goleiro no de time brasileiro, Gabriel. De, de time brasileiro, né? Dentro do país aqui, que a gente. São jogos que a gente mais assiste. Vamos lá. O goleiro do Tomayapo ontem. Sim. Fechou o gol, jogou muita bola. Sim. 1,76m um de altura. Sabe? Jogou muito. O goleiro do. Parecia pareci o Jorge Campos. O goleiro do Palestino, que jogou com o Flamengo, outro no maracanã, jogou muito. Viu o jogo depois, pegou tudo. Sabe? E aí os nossos goleiros são atrapalhados. são Falta confiança. O treinamento é ruim, Sim. é insuficiente. E aí vem aquele negócio que a gente pode falar, né? Ah, o cara, ele, ele, muita bola vai na direção dele durante o jogo, é normal que ele seja o melhor em campo. Né? Isso. O, querendo ou não, o Tomaiá, e foi apedrejado pelo Inter. Normal. Um time que. É o que se espera, era uma né? goleada, mas daí. Um time que não existe, acabou acontecendo. O Inter não conseguiu fazer o gol. Botou bola na trave, é, o goleiro pegou, o Borré, aquele errou dois gols embaixo do gol de novo, cabeceou uma bola em cima do goleiro. Aí pode ser que ele vire o melhor em campo. É, mas não quer dizer que ele seja craque. Senão ele não estava no Tomaiapo. Ele estava no. Qual é o Timaço da Bolívia lá? Ele estava no Real Madrid. Não, não, bom. o Timaço da Bolívia, pelo menos. O Strongest. O Day Strongest, entendeu? É, o ele time estaria bom lá. Deles, né? É o melhor time. E o Bolívar, é, né? Ou o Bolívar. Só que ele não tá. Então assim. É, cara, é, é bem difícil a gente fica conjecturando coisas. Mesmo que. Cada um tenha uma explicação para as coisas. A gente não sabe porque a gente não é profissional. A gente é comentarista, cara. Né? tu foi goleiro de futebol de salão, né? P poderia ter sido um goleiro uh, profissional. Uh, acho que tu entende mais, muito mais que eu. Ah, de do, campo não, cara. Dos gestos, mas tá Dos gestos técnicos de um goleiro. É, o o Marquezinho, né? eu te confesso que assim nos primeiros jogos eu não notei nada de diferente. No treino, eu lembro que no primeiro treino dele que eu vi eu te falei, cara, ele é estranho. Né? Porque tipo assim Ele cai estranho na bola. É, não, não é nem cai estranho. Vamos lá. A bola que é pra, pra pegar firme, ele ele dá um tapa é, não, e depois pega. É, tipo assim, ó, um treinamento básico, tá? Aquele que o, o treinador de goleiros fica na marca do pênalti, pega a bola, chuta, o cara dá a ponte lá, cai. Chuta aí, corre para cá, dá a ponte aqui, cai, sabe? Pô, o, o Kaique, o Grando, o Beltrame, lá, o Thiago Beltrame, todos, todos os três, pum, ponte certinha, caía. Palmarquezinho Marquezinho, eles palmavam a bola, assim, caía meio lento, meio estranho. Aí eu ficava olhando, bah, mas tá estranho, ele é esquisito, né? Será o ritmo. É, aí tipo assim, numa live que a gente teve com o Darley, eu perguntei pro Derlay, Derlay, e aí, e o Marquezinho, o que, é que tu acha? Aí ele pegou e falou, falei 60 vezes isso aqui, né? Falei pra ele, olha, é... Ele falou, né, olha, é... os jogadores na época que eu jogava folgavam em mim, o Rivarola, o Adilson e tal, os caras da defesa, porque eu era estranho, eu defendia estranho, mas eu defendia. E ele é de uma escola argentina, Júnior. Eles defendem estranho. Se tu pegar o Dibu Martins, ele defende esquisito assim. Às vezes ele spawna pro lado, sai correndo e cai em caixa. Ele não dá a ponte, entendeu? Eles são meio estranhos. Assusta um pouco. Só que, pô, cara, é um cara que jogou Champions League, é um cara que foi campeão com o Porto. Os portistas têm ele como ídolo lá. Sim, sim. Sabe? É um cara líder de vestiário, é um cara que, pô, onde passou, foi campeão. Aí eu fico pensando, ou ele tá no fim de carreira. Ou ele tá muito mal tecnicamente mesmo e precisa de ritmo, né? E confiança e ele tal. Ele tem 32 anos, não 35, 35. Ou, mas 35 é uma idade boa ah, pra goleiro ainda. o Fábio okay. tá aí com 42. 42, 43. né? Ou realmente o nosso treinador de goleiros é fraco, entendeu? E aí só trazendo um goleiro... Tá, mas o nosso treinador de goleiros treinou nada menos que o Cássio. Mas lá em 2012, né? Lá atrás. Os caras acabam ficando defasados, os profissionais também. Ah, não sei. Né? Eu acho ele um cara tranquilo, eu não sou um cara que entende preparação de goleiros, entendeu? Mas, por exemplo, todos os nossos goleiros têm o mesmo problema. Quando não Saída sai, quando não sai, sai errado. O que soqueia para baixo, todo esquisito. Pô, ele é gigante, cara. Ele, ele pode sair engolindo os caras, entendeu? Tipo assim, falta um programa um goleiro, assim, que tem essa, ah, não, e, esse é o goleiro. Pô, sai bem do gol, tem um chute quebrado legal, sabe bater um tiro de meta decentemente. pô, eles são todos meio esquisitos. É, o Marquezinho com os pés, ele é muito bom jogador. Sim, ele sabe tirar o peso da bola legal, é. ele domina de sola de pé, ele dá o tapa de ele lado joga. Ele é tranquilo, ele joga. Ele entendeu? joga. E eu não sou daqueles que pensa assim, ó, não, mas goleiro tem que fazer defesa, não tem que jogar com pé, não. No futebol de hoje em dia tem que jogar é, com hoje pé Hoje em também. dia tem que ser completo, hoje é. em dia, se tu vai pegar, o Everton sabe jogar com pé, o Ederson sabe jogar com pé. Isso, do Galo. Do Galo. Uh... O da seleção lá o Alisson, que apesar também de ser sabe. perdedor na minha opinião, né? Ele também sabe muito jogar o com do Flamengo Rossi sabe jogar com Rossi. Qual, o pé argentino. Qual outro da seleção, o da seleção, o Ederson? O Ederson da seleção, goleiros que sabem jogar né? muito bem com os pés. Então assim, isso faz diferença. Claro que faz, Por mudou. exemplo, o pênalti que o Hendrik sofreu na final do Paulista foi um lançamento do Everton. Quais são os dois melhores goleiros que tu lembra na história do futebol assim da nossa época? O Buffon e o Dida. Tá, mas eu colocaria o do, da Alemanha. O Kahn, o, Oliver Kahn. Não, o outro, o novo. Ah, o Neuer. O Neuer. Joga muito com Puta, os pés. Dá balãozinho dele. nos caras. Era, né? era praticamente um líbero, né, às Entendeu? Vezes. É. saía de cabeça, bem louco no meio do campo. E pegava muito. Rogério Senna, cara, que é melhor com os pés que o Rogério Senna. E a galera fala muito aqui, né, do, do... Mas é uma discussão sem fim, cara. A gente, cada um, pode ter uma opinião aí. E eu estou eu falando aqui com toda a humildade de quem realmente não conhece a profissão de goleiro. É. A gente entende um pouco mais de quem joga na linha, né, cara? Eu jogo na linha, eu tenho um pouquinho mais de noção. Né? A gente não. E, e mesmo assim, nunca fui nem perto de profissional, mas o cara tem um pouco mais de noção, não adianta. Goleiro é uma coisa que é muito específica. Tanto é que tem um treinador só para goleiro. Só para goleiro. Né? É, o pessoal fala aqui, o Evandro Félix está dizendo que ah, tínhamos um grande preparador de goleiro e deixou sair. Cara, é relativo. Eu vou te dizer que o Rogerão, e isso é informação, tá? Não é não tô fascismo aqui. Ele indicou o Júlio César pro lugar do, lugar do Groi, ele indicou o Vanderlei pro lugar do Groi, indicou o Paulo Vitor nos três. Por exemplo. E quem formou o Groy não foi ele, foi o Sersósimo, que é, o, é lá da escola do Mazarop ainda, da antiga do Grêmio. Sim, o, Grói tá, não, o, o Grói, a formação dele, não é de agora, né, gente? É lá de sim. 2006, antes, até de 2006. Sim. É difícil é. de tu ver hoje em dia goleiros que se comprometem, por exemplo, com encaixar uma bola. Tu não vê mais isso. O futebol mudou, a bola é muito mais rápida, né? A bola é mais leve. Mas tu sabe que o Grêmio sempre teve na sua escola goleiro que não é reboteiro, meu. Eu sei. Ou o groi, o próprio Grando. Ele encaixa firmezinho, meu. Sim, eu sei, eu sei. Mas mudou o futebol. Eu tô falando do, no, no nível geral, assim, né? Numa, numa ideia geral das coisas. Me parece que mudou um pouco, né? Porque é mais difícil hoje em dia o cara chutar uma falta no ângulo e um goleiro encaixar. O cara Sim. dá um tapa na bola. Dá um tapa, porque é um foguete, né? É difícil, entendeu? Eu vi até hoje, ou ontem... Uma jogada assim, num, num, num tiktok da vida, uma cobrança de falta. Cara, uma paulada na gaveta. Futebol brasileiro, isso. Anos 80, assim. E o goleiro encaixou a bola. Deu uma ponte lá em cima, na é, gaveta. É, isso aí rolava muito mesmo. Isso é difícil. O Manga, por exemplo, que a gente falava, né, que jogou no uma Inter. Uma mão. E jogou no, no Grêmio depois. É um cara que, porra, pegava a bola e encaixava, não dava rebote. O Paulo Roberto Batista dizia assim: então conversem com alguém que entenda e conheça. Cara, a gente conversou com o Derley. Que é mais que o darley que entende e conhece. Tá aí, o tô, entende um tô pouco. trazendo a opinião aqui, a gente conversou com o darley. Conversamos com o Mazarop também. Também. Campeão é. do mundo apenas, né? Só de... do mundo ele ganhou. É, o Mazarope disse para a gente o seguinte, olha, não precisava trazer ninguém. É, ele dizia que os dois eram bons goleiros é. da base. Sempre disse. O Breno precisa. e o... Não precisa trazer ninguém. E o como é que é o Grando? O Grando, né? O Chapecó, né? Outra coisa que me irrita um pouco, eu falei isso no grupo esses dias, né? <laughs> é Chapecó, o Renato chama ele de Chapecó, todo mundo chama ele de Chapecó, é. e aí é Grando agora. A mesma coisa é o Marquezinho. É Marquezinho. Ele bota Marte na é camisa. Ele sempre usou assim na camisa. Ah, tá, que chato, bota Marquezinho, a gente chama ele de Marquezinho. Outra é. coisa que é chato é o. Como é que é o. o Cristaldo. Cristaldo bota Franco é. na, na o escalação. Os soares era Luiz que tinha que chamar, lembra? Pô, cara, coisa chata isso aí, cara. Os caras são conhecidos assim, né? É estranho mesmo. Né? Mas tudo bem, se o cara quiser ser chamado de ceia, a gente chama de ceia. Bada aqui o ceia, bota Não ele mim aqui. Não tem problema. Pra eu ficar protegido. Então ele, tá, ele tá com a armadura de Sagitário, né? Maravilhoso. Cheia de Pégaso. Bota aqui, ó. Foca em mim a câmera aqui pra galera ver o ceia de pertinho. Foca em mim que eu vou chorar. Olha que maravilha, que espetáculo, ó. Tá aí, ó. Quer que eu feche em ti? Fecha em mim, fecha aqui. Fecha no ceia, não né? em mim, né? Que é maravilhoso é um ceia, né? Aí, ó. Cara, essa câmera é bizarra, mano. Peraí que tem mais, ó. Aí, ó. Lindamente com a armadura... O é de... de Pegasus. A armadura é de Sagitário, meu. Com essa aqui na batalha de Hades, ele bah, brocou todo mundo. Né? Ele tava com a armadura divina, depois ele botou a de a Armadura é divina. Eu armadura não lembro mais bar, armadura divina é irada, meu. Pá, armadura divina é um bagulho. Ele ganha depois. Sim, do... a camisa do Vina, do Grêmio. uma armadura divina, <laughs> Ele ganha depois do, dos dois imperadores do inferno. Bah, ele brocou os dois. E foi lá salvar a Atena e levou a flechada de Hades daí. Mas ele botou pra sonhar também. Bah, o C é fudido, né? Inclusive. Você ia é bota pra sonhar eles tudo. O Sei é clima Grêmio total, né? Não in, desiste nunca, né? Inclusive, ô Juliano Brito, eu tava assistindo aí os melhores momentos do. Me deu uma, uma, uma saudade, assim, do Soares no Grêmio. Ah, deixa eu, deixa eu botar aqui mais uma tela, Jovem. tá aqui, ó. Que é do Bruno Vini se despedindo, né? Agradecendo ao Renato sobre. A passagem dele, porque o Renato é quem inclusive pediu a, a chegada dele aqui no Grêmio. O e o... agradeceu. Tu que gosta dessas resenhas aqui, o Marcelo Domingues diz que é comprovado cientificamente que a apelido da 20 pontos de skill. Você pode tá ser, pode ser. Como assim? Não, ele tá falando que, que aumenta a qualidade do cara. Ah tá, achei que ele tava dizendo dos teus joguinhos lá de tirinho. Tá, mas a skill é coisa de videogame, mas é dá ah, mais bá. 20 ponta, Aumenta de 79 ali o... como é que é o... Sim, aí o cara, por o exemplo... O cardzinho dele no é. FIFA vai, vai para 85 só porque ele botou um apelido. É foda. Aí... É que nem a galera brinca que quando tu monta um computador, se tu não botar RGB, que são aquelas luzinhas coloridas, é, fica lento o computador. Tu tem que botar RGB, porque daí aumenta os FPS do jogo, entendeu? É a mesma coisa que ele ah, tá dizendo. É, br é, é brincadeira. É uma coisa que não sim, aumenta sim. nada, mas é uma zoeira. Entendeu? É, Ceia para os fracos. Bom, é o Hulk que esmaga. Não, não, esquece. Esquece. A briga <laughs> Sei e Hulk esquece. É, não tem como. Né? É uma é, coisa diferente. Né? É uma meteora de Pegasus. Foi, o Hulk nem chega perto do Sei. Não dá graça. <laughs> não, vamos parar com isso aí. <laughs> ninguém consegue derrubar os caras. A, a melhor cena do Hulk é aquela ele chamando que ele o irmão pega o cara do... e, e bate no chão. É, assim. é, como é que é o nome do cara? O Loki, né? Não sei. É o irmão do. É Loki, eu acho é o irmão do. O do cabelinho comprido, aquele? É, ele é irmão do cara do raio lá, o. O deus do, do trovão, o, Não sei, cara. O alemão, cara. O deus Ao do trovão. Thor. O Thor, ele é irmão do Thor, esse cara. Ele é um deus também. O Thor é um deus e ele é um deus também. E aí ele pega o, o Loki pelo, pela perna, bate umas cinco vezes no chão e fala, Deus fraco. Porque <laughs> o cara fala. Ah, é, como é que tu pode vir brigar eu comigo, um eu sou um Deus aí ele pega, bate assim pros, pros lados que nem um boneco, assim, fala Deus fraco. E é sabe? engraçado quando um deles está falando com o um exército dos Estados Unidos, acho que é até o Homem de Ferro aí os caras falam assim, bah, mas eles têm um, um exército inteiro dele, nós temos o Hulk mas nós temos ele o Hulk. Fala, muito bom, né? É muito bom. O Hulk é massa, meu, o Hulk é trimassa mas nem, não, nada se compara ao você. nada. É, são são desenhos diferentes Sim, né? claro, né? Eu mas adoro E os caras fazem esses crossover loucos Sim, eu adoro Faz todos. umas lutas, assim, entre o entre um da Marvel e um da, da, da não sei o que, é. vai embora. É que o que me pega muito, claro, todas as histórias são legais, mas me pega muito a história dos Cavaleiros, que é uma história muito louca. assim É, é tem a ver com signo, né? legal é legal também. Né? Tem a ver com, com, com o céu, com as é, constelações. Com as constelações, tem, aí é mistura com, com a mitologia grega também. Assim que é muito como massa. eu sempre falo para as pessoas que têm um pouco de preconceito assistirem o Star Wars. Porque Star Wars não é só coisa de nerd. O Star Wars tem a ver com política, é muito legal. Porque eles são uma resistência, os caras, entendeu? Então é muito legal o Star Wars. Claro que tem aquela historinha clássica. Do, do mocinho ser, ser filho do vilão. Que o, né? Sim, sim. Então tem tudo isso. Mas é bem legal. O que, o que é massa disso tudo é que tu pensar assim, por exemplo, né, o Kurumada, que foi o cara que inventou os Cavaleiros. Pô, o cara tirou do nada mesmo. que, o que cara... Ele escreveu outra coisa também além dos Cavaleiros. Não, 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 não. Esse é um outro cara que morreu agora. que Esse cara também ajudou a escrever Cavaleiros, mas foi o cara do Dragon Ball. Né? Ah, entendi. Faleceu há pouco. O é, Massami Kurumada, né, que é pô, o mestre que escreveu os Cavaleiros. O cara, tipo assim, meu, o cara tirou do zero uma parada. Pensa que ele juntou a mitologia não, grega não isso é coisa porque... de louco e aí depois tem te a Os fase cara tem que a, ser muito gênio é, aí a fase de Hades, por exemplo né já entra já entra sei lá a parte do catolicismo ali porque tem sim. o diabo o inferno entendeu é cara ele misturou uma parada muito louca isso é muito, mas imagina o cara que inventou a mitologia grega sim imagina só é muito massa meu tem uma menina que eu sigo no TikTok que ela é autista e ela é super dotada ela é diagnosticada né com autismo e algumas outras coisas e ela é super dotada e ela disse que se alguém inventou uma mitologia ela também podia inventar e ela está escrevendo um livro sobre uma mitologia que ela criou com uma língua que ela criou com toda uma organização ortográfica que ela criou que loucura, meu. Não, a mina é assim, ó, outro padrão, tá ligado? E ela já tem 180 páginas do livro dela escrito e ela diz que não consegue terminar o livro, porque todo dia ela cria coisas novas. Que loucura, meu. O que é o cérebro, né? É, a gente meu, não usa toda cara, a capacidade, né? Querendo ou não, mitologia tá aí, né? Para dizer mito, né? Não é uma verdade, é uma, né? Uma invenção. Mitologia grega, nórdica e tudo mais. Cara, imagina os caras que tiraram isso do zero, do papel. Do zero. É muito louco. Isso é uma loucura, cara. Cavaleiros, eu viajo muito assim, esse jovem, aqui, ó, Ideia de time para jogar no final de semana. Ideia de time, né? Vamos lá, cara. Né? Eu várias acho que, dúvidas, né? É, várias dúvidas, tá? Eu acho que nós vamos assim, ó. Eu vou chutar aqui um time, tá? Depois do que a gente aprontou na terça-feira contra o rocha Pato, né? Para mim é força máxima. Então eu vou te dizer que vai assim, ó. Eu vou tentar ensaiar um time, tá? Marquezinho, não vai ser o Kaique. Eu acho que vai ir Marquezine, João Pedro, Jeromel Kahneman e depois. Cuiabano. Eu voto no Fábio. Acho que o Fábio vai jogar. Mas vamos lá, é, eu acho que vai ainda Cuiabano, tá? É, por conta de ser um cara que é dali, voltou de lesão, o Renato sim. outras vezes usou ele, então acho que vai ele. Acho que vai jogar o Fábio. E o resto meio para frente é esse aí o time. Coloco de repente um asterisco no Soteldo, cara. Eu acho que o, Soteldo, o Gustavo Nunes ainda tá melhor que o Soteldo pelo lado. Sim, sim, sim. O Soteldo sentiu, mas sentiu bem menos o último jogo. Sim, já, já jogou conseguiu, conseguiu melhor, jogar, jogou bem mais, é, também achei. Então, cara, é isso aí, né? Vamos, vamos, cara, condições tem muita de ganhar do Vasco fora de casa. E tá aí, ó. Que que tu achou? Pavão, né? O Flávio Rodrigues de Souza é pavão, tá? O Gosta é... de chamar a atenção. dentro né? de São Paulo, né? Flávio é, Rodrigues de Souza, assistente é o Alex Ang Ribeiro, assistente 2 Daniel Luiz Marques e no Vara da né? O Flávio é três 3 inter 1. E Grêmio 0, Botafogo 1 um, pelo Brasileirão. E Cruzeiro. Grêmio 0, Botafogo não, né? Grêmio 0, Botafogo 2, foi, eu acho. E Cruzeiro 0, Grêmio 1 um, pela Copa do Brasil em 2023. Inclusive, é. ele tá com o farol esquerdo meio baixo ali, né? Tá meio Cerveró ali naquela né? foto. É, ali. né? Tem pois que fazer é. um alinhamento na De Pascual ali. E, cara, que jogo é esse? Cruzeiro 0, Grêmio 1 um, pela Copa do Brasil? Ah, tá. O, Grêmio, o jogo que o Grêmio perdeu aqui? No Grêmio, o jogo que o Grêmio ganhou lá. Gol do Vila? Ah tá, gol do Vila, tá certo, isso, isso. A roubada de bola do Soares, isso. tô olhando errado Ele me empatou um a um Cara, aqui. que jogo sofrido esse Pô, jogo Pô, sofridíssimo meu. Sofridíssimo, né? E alguém disse aqui, antes é verdade, o Gabriel Grande tirou na paleta, meu Sim Aquele jogo Mas, ó, mais tirou um Tirou na paletaça esse jogo aí, meu, ele jogou muita bola, não foi pouco é, vamos lá, vamos pegar um pouquinho do que a rapaziada está falando aqui, ó. É, Grêmio, me dê sua força, Pegasus, está dizendo aqui o Andrews Gamer, né? É porque vocês não têm um canal de Discord, tá dizendo o TD, a gente falava isso hoje, né, Gabi? É, a gente vai passar a fazer as lives também, viu, rapaziada? É, o canal de Discord não é um canal para fazer vídeos, né? Eu acho que a galera tá falando. É um canal de conversa, né? Não sei se dá para fazer vídeo no Discord, sei que dá para fazer live e tal, é. mas não sei se a Eu galera pensou nisso. É isso aí pra gente fazer na Twitch. É, o Discord é legal também, tá? Uh, tem a opção do. Tem que cortar pra nós lá, Jovem. Ah, é verdade. Foi em mim aqui, eu fiquei Esqueci. meio. Eu me senti invadido aqui, intimidado. <risos> <risos> tem a opção. Do da Twitch tem o, e o Facebook. O Facebook com certeza a gente vai passar a fazer de novo. Vai, vai. Eu sei que não é uma rede que é muito nossa, né? Da mas gurizada é aqui do YouTube. Né? Mas é bem popularesca, assim. A galera mais simples e a galera mais velha normalmente usa o Facebook. E a gente quer atingir todos os públicos. Então a gente vai voltar a fazer lives pelo Facebook. É um clique a mais que a gente dá ali. No computador, isso não muda nada pra gente. Uh, o Instagram também tá passando a ter lives também remuneradas e tudo mais. Então talvez a gente venha a fazer. Multiplataforma. Multiplataforma. E quem sabe uma das lives na semana não seja só em uma dessas redes. Não sei. É, eu, eu passaria. Estamos decidindo aqui ao vivo, né? Não! Estamos é, é, viajando é, aqui. É, eu acho massa. É, porque a galera é, que a, a nos ajude a construir. Nos ajude a construir. Eu acho legal a gente entrar em multiplataforma. Sim. Porque daqui a pouco, por exemplo, da galera que toda que está aqui, tem um que estar tá mais acostumado com o Facebook, tem outro que gosta Sim. do Twitter e quer ficar ali. Sim. Tem outro que gosta mais lá do TikTok, que também dá para fazer ao vivo. Sim. Entendeu? Não sei se. A gente é, do computador do nosso... eu não sei como funciona. É, mas assim, uma, uma coisa é fato. Deve né? ter um site, alguma Twitter coisa. Twitter é também, é né? Do computador? O Twitter dá Twitter, é, dá. Twitter, Facebook YouTube, nós estamos dentro. Twitter e Instagram, eu sei que tem que ir por um site específico, não é por dentro do aplicativo que a gente usa. Porque, cara, dá um Pelos baita. A, é, da vida, dá né? um baita ganho de visualização, cara. A gente entra em todas. Não, né? e a gente dá mais opções pra galera, né? Pra galera também, eu acho legal. A acho galera legal. que usa outras plataformas e talvez nem use muito. O YouTube ainda é uma coisa em crescimento, né? É uma rede social em crescimento. É, o pessoal tá dizendo que dá pra fazer live no Discord. Né? Sim, sim, né? O que, que eu sei que dá para compartilhar a tela, eu sei que dá. Porque no nosso grupo de Discord, lá onde eu jogo, a gente compartilha a tela. A gente joga CS, Valorant e outros jogos, né? Uh, a partir de hoje eu vou, né? Estou uh, lançando um computador pro Bruninho, pro filhote do Juliano jogar comigo lá. Uh -huh. Começar a pegar as manhas lá dos Tem jogos de Tem que pegar tiro. as manhãs de computador, né? Melhor. É, é guri de PlayStation, né? Vai ter que acostumar com PC. Quero ver se eu consigo recuperar o Play, porque o Play tá. Né, tá falecendo. Sim. Até, rapaziada, se alguém tiver uma loja de game para indicar, indica pra gente. Aí, a gente fazer uma parceria, balargar um Play 5 aqui para nós. Claro. Pô, a galera adorava live Faz de futebol. Faz tempo né, que a gente não tem o nosso playzinho para é... jogar um futebolzinho é verdade. Aí. E a galera adorava live de futebol, lembra? Eu não jogo mais, olha quantos anos eu não jogo uma parceria. O meu bai, eu tô jogando tri bem, meu. É, aí é um problema, né? O PES, né? O e-futebol, mas tu pega amanhã rápido. Porque tu, tu é um cara chato de jogar contra. Porque tu fica naquele toque de bola irritante, entendeu? Sim. Eu não, eu jogo assim, a lá Palmeiras. Sim, eu tava dois pontas, um centroavante e só esperando pra dar o bote e me largar. Eu jogava né? de Barcelona na época. É, né? e eu gosto de rabiscar, né? Eu gosto de dri do drible. Pra mim, Sim. futebol, meu a graça é o drible. Sou... Por isso que eu sou apaixonado por pontas, né? Sim. O Gustavo Nunes, o Natan Fernandes. O drible é a arte da, da, da parada. É o que quebra linhas, é o que deixa o futebol bonito, leve, entendeu? Então, eu jogo assim no videogame também, eu curto, né? É, Léo Lourenço, salve, gurizada da Obeso TV. Cheguei atrasado, né? Tá dizendo aqui. <laughs> É, linguiça, roliça, notícia de agora, Carbádio retorna quinta-feira, e estavam dizendo até que o Carbádio iria embora do Grêmio, tinha um papo assim, né, também, né, tem aí, super, é, live pics, temos, né, eu acho que não é de hoje, jovem, o que tem aqui, 8h47, 8h51, é, 8h51 é de ontem, é. 8h47 até pode ser de agora, mas não, não acho que não, é tudo não de seria. ontem. Acho é. que é tudo de ontem, né? Live Pix tá na tela, rapaziada. Quem quiser, mandar, Quem quiser mandar, tá liberado. Tá liberado, tá? Luiz Carlos, o Grêmio precisa de um 5. Enquanto não tiver, vai ser um moedor de zaga e goleiro. Perdemos o Vila, fazedor de gol, por focar nessa posição. É, Laporte, os guris são liso, tá dizendo ele aqui. O Rafael, o Grêmio tem um buraco entre a zaga e o meio-campo, tem que arrumar isso. É, Nem Esportes, o João Paulo vai ser dispensado do Santos. Santos não quer ficar com ele devido às falhas e à participação no rebaixamento. Baita goleiro para resolver. É um goleiro interessante, cara. Teve no radar do Grêmio também, né, Gabi? Qual goleiro? João Paulo do Santos. João Paulo, bom jogador. Pelo menos uhum. que muita gente fala lá que ele não pega pênaltis. Tá, mas é... O Everton também dizia que ele não pega pênalti, é um baita é, goleiro, pega tudo. Dizer, o João Paulo dizer. é um goleiro interessante, tá? Sim, bom um, um, um goleiro. Convocação para a seleção brasileira. Um né? O Bento, inclusive, a gente falava do Bento, né? É, o Renato também falava dele. É. Lembra que o Renato elogiou uma uhum. vez ele, que é um baita goleiro. É, a pergunta que me faço é: por que Galdini, Rodrigo Eli João Pedro Galvão são contratados e servem para o Grêmio? Será que esses jogadores serviriam em inflar Palmeiras e outros? Porque as nabas vêm para cá? Mas, Mas é é eles que... também têm naba lá. Claro, né? todo mundo contrata mal. E todo não mundo... vou dizer nada, tá? Perdão aí aos jogadores, eu não gosto todo de Todo mundo esse termo. contrata mal e todo mundo contrata bem também. Os que tu acerta, tu mantém, os que tu erra, tu troca, manda embora. Às vezes o cara não dá certo lá, dá certo aqui. Né? Às vezes o cara dá certo aqui e não daria certo lá. É o futebol o, é isso. O pessoal pergunta com o. Com o pergunta do Marcelo Groy. Cara, a situação do Marcelo Groy no começo do ano era uma, né? Porque ele recente tinha ido pro banco lá. Tinha, de repente, a expectativa de ir para outros times lá, inclusive estavam dizendo que ele estava fechando com outros times. O Grêmio consultou ele no fim do ano, né, antes de dar esse rolo dele aparecer no banco lá e tudo mais. E aí, o que o Grêmio ouviu é que ele estava satisfeito lá e não gostaria de voltar para cá. Dito pelo Bruno Junqueira lá, que é o empresário dele, né? Para quem não conhece, o Bruno Junqueira, ele era, ele era assessor de imprensa dele e virou empresário. Então, o Bruno Junqueira é o único jogador, eu acho que ele tem, se eu não me engano, tá? Posso estar enganado aqui, ele que me desculpe, eu acho que é o Groi. né? E geralmente, cara, eu, eu não tô condenando o cara, eu acho que ele tá certo. O contrato da vida ele vai ter sempre que fazer com esse cara, né? Porque é o único jogador que ele tem. Então, ele defende os interesses dele e do atleta dele, fim. Só que agora a situação do GROI é outra. Porque tá chegando um fim de contrato, né? É, a torcida do Grêmio vai ficar muito indignada se ele aparecer daqui a pouco no São Paulo, né? Num, num, sei lá, me ajuda aí, no time do Brasil, no. Um Vasco da gama, um Botafogo, sabe? Apesar de todos vocês já tem bons goleiros, né? O Gatito, acho que é um goleiro que a torcida lá gosta. O Léo Jardim caiu nas graças da torcida do Vasco. Tô chutando clubes aqui. A galera vai ficar meio indignada. O se São Paulo aparecer. tem o goleiro da seleção hoje, né? É, foi convocado, né? O goleiro do São Paulo, o Rafael, né? Rafael. Rafael, né? Que era, foi o goleiro reserva do Cruzeiro que tomou aquele golaço do Luan. Isso. O Cruzeiro cai, ele vai pro Galo, a torcida queria matar ele lá, Sim. e aí o São Paulo busca ele e vira campeão da Copa do Brasil. Tu vê, um tempo né? É o que é isso que eu falo. O cara é, não, dá, vezes não certo dá certo não dá certo em outro lugar. Às, às vezes o cara não dá certo em outro lugar e também não dá certo aqui. É, que nem o Paulo Vitor, por exemplo. Também. <risos> não <risos> eu, deu certo no Flamengo, não deu certo aqui no Grêmio, infelizmente. Eu, eu acho Mas que... lá no mundo árabe tá ele bem, é rei. É rei, né? Tá bem. Então, assim, cara, eu acho que daqui a pouco pode ser que seja um caminho natural pro Grói, né Findou o contrato dele lá, ele vai chegar no Burjuqueira. Me bota no Grêmio lá, meu. Quero, é lá que eu quero, entendeu? Fala com os caras aí, diz que eu tô voltando e vamos acertar um valor aí, vamos embora, entendeu? Luvas e salário. E, e aí, se tiver mesmo a chance, o Grêmio Luva vai. Luvas, se ele precisar, tem as da tem Poker. Tem as da Poker, tranquilaço. A é. gente consegue as luvas para ele. Tá? E tipo assim, eu acho que se ele quiser, velho, entendeu? O Grêmio não vai. É, eu, cara, eu vou te dizer o que eu ouvi do Bruno. O Bruno falou sobre o meu irmão. Tu acha que eu não ia querer o Grêmio de volta? Muito. A gente consultou, só que ouviu que não, não ia rolar, entendeu? Sim. E aí eu não poderia ficar esperando o dia que o groi rolar, eu tinha que trazer um claro, goleiro. Claro, né? E aí a gente foi ao mercado, consultou lá o Andrada, não rolou, muito caro, e acabou vindo. Até o porque, né? Vamos falar aqui a é real, né? O dinheiro que esses caras ganham no mundo árabe, ninguém paga. Não. O a Grói, China paga às vezes. O Groy ganha mais de milha Sim. lá no mundo árabe. É entendeu? muito dinheiro é. que está rolando lá. E é capaz. Não se surpreendam se daqui a notícia, o oh, Groy saiu do al para o Al-Garafa. Sim. Sabe? Para receber a mesma coisa. Sim. Entendeu? Porque é um crime que está sendo feito lá com ele. Né? A torcida está indignada. O galhardo tem um resultado ruim atrás do outro. Eliminado do mundial, tomou quatro hoje. Enfim, e ele segue no banco de reservas Sim. lá com o Marcelo Groy. que é um outro estilo de jogo. Ele acha que o goleiro titular lá que está hoje sabe jogar com os pés e tal, que é aquilo que a gente fala, né? Sim. Falava por aqui. É, Groy Rico vem para se aposentar, tá dizendo o jogador Jonathan. É uma possibilidade também, né? O Gustavo Betil, que tá há muito tempo com a gente, desde o início né, da Copeira, tá sempre aqui conosco. a Grando pegava todas as bolas aéreas firmes. Ótima série de gol, faltou um pouco de casca, tranquilidade. É, se o Marquezinho não conseguisse firmar, acho que deveria retornar o Grando. Olha como é que já está a nossa cabeça. Não, o Grando não saía bem do gol, João Também acho que não. Eu discordo de ti. Tem um lance emblemático, Grêmio Atlético, gol do Arana. Ali sim. era para ele sair do gol. Claro, saiu com o joelho na cara do Grêmio Arana. Grêmio e o Botafogo no Rio, gol do Diego Costa. Era para ele sair Isso. do gol, não saiu. Ah, Isso. o Reinaldo falou, meu irmão, a bola na pequena sim, área, sim, meu irmão. Sim, sim. Tocou no goleiro é falta, a gente tá careca de ver Sim. isso, né? Tem que saber sair do gol, assim. É, e o Neymar vai vir pro Santos três milhas, tá dizendo aqui o Linguiça. <laughs> linguiça Roliça, é muito engraçado. <laughs> a galera, olha, eu acho, acho engraçado ler esse tipo de nome. Linguiça Roliça. E eu quero pedir a ajuda da galera, Loja de Game, que é amigo aí que tem Loja de Game, indica pra gente pra gente fechar o break. Indica tá? a gente aí. Indica a gente aí, cara. Tem um monte de loja de game, tem tudo a ver com o nosso produto. Senão a gente vai sair olhando aí pros patrocinadores das outras rádios e vai ligar para as lojas de game dos caras. Cara, vamos, vamos fazer também. Não, não tem queremos problema. saber, a gente. Não é queremos assim. saber. E, cara, é, a gente tinha uma live de game que era muito massa, que eu sempre jogava. Sim, sim. A gente pode jogar juntos, eu e tu. Né, de, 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 de arreganho, vou ver quem ganha e tal. Teve esses tempos que eu fiz uma livezinha lá de casa, lá do quarto do Bruninho, quando o play tava bom ainda. E aí eu, cara, eu jogando online peguei um Colorado, bamuiu o Colorado, meu, mas, Pobre assim, eu, jovem. mas botei pra sonhar. Aí, era, aí ele ficou... No fim do jogo, eu gaiolei ele, o gaioleito e tu tocando bola. Eu tava Sim. tocando 3 a 1 nele. E ele começou a apertar, o meu time cansou eu não fiz as trocas no momento certo. É, acabei dando prioridade ao Galdino, ao Cristaldo, né, como o Renato faz. E pior que eu ganhei do cara é com o Galdino e Cristaldo mesmo. O cara Carpa. com Timasso, Cristiano Ronaldo, caramba. Meu e aí eu comecei a tocar bola, minha zaga é Cânima e Gustavo Gomes. Eu uso só jogador latino-americano e comecei a tic-tac. Vai, Cânima, Gustavo Gomes, Fábio. Marcelo, meu lateral esquerdo, capita, o Marcelo do Fluminense. Sim. E bah, comecei a tocar a bola Marquezinho no gol, largava no Marquezinho, <laughs> aí, larga, aí eu largava o meu zagueiro, o zagueiro fazia uma. Dava uma levantadinha na bola, eu, pum, cabeceava o Marquezinho, Marquezinho encaixava assim. Aí eu ficava cinco segundos, quando ia dar os quinto segundos que ele vai dar um balão, eu largava no chão de novo. Ô oh, meu, eu fiquei uns quatro minutos assim, meu, esse louco me encheu de groselha no chat, ele me chamou. Ah, filha da fruta, não sei o que e tal. Vai ver copeiro TV no YouTube, vou, vou te xingar não sei aonde, que eu vou, não sei o que. Eu falei, ô oh, meu. Konami.saque.com.br. Reclama lá com eles. <laughs> Bale, ficou louco daí, mas ficou louco. É triganha é deles, até no videogame, né? É, o Kevin Ribeiro tá dizendo saudades da live de fute do Juliano. Cara, tem tudo pra gente fazer aqui do estúdio. Tem estrutura, tem cenário, tem, né, tem. o Gabi? Claro. E isso aí é um mercadaço, meu. que Por exemplo, quem pode jogar com a gente, que é meu brother -aço, meu. Melhor jogador do Brasil de futebol O Abdala. Ah, o Abdala. O Mito, do Mito Abdala. Joga muita bola, é Sim. pro player do Flamengo, foi campeão de Libertadores. Pro player. Pro player, né? Cara, joga muito, joga muito Abdalão. Agenda. E mandar um abração pra ele, cara. O, o, o Mito Abdala, esse é fenômeno, joga muito e-futebol, é, é referência demais. Vou convidar ele pra jogar com a gente aqui. Vamos. Já narrei o jogo dele em Sou campeonato. Sou parceiro, inclusive. Vou tomar uns 20 dele. Já narrei o jogo dele em campeonato, inclusive. Agenda pra gente fechar, jovem? Aqui, Vamos ó. Lá. Anotem com caneta azul, e ali aparece o homem, ó, O rei da América. Vasco e Grêmio são Januário, 16 horas. Estaremos aqui no estúdio da Copeira TV para fazer esse jogo, tá? Dia 14 de abril. Três dias depois, quarta-feira, Grêmio Atlético Paranauê às 19 horas na Arena. E aí no sábado, três dias depois, jogos de três em três dias, Grêmio e Cuiabá, encerrando a trinca de brasileirão, tá? E aí depois. Perdão, o jogo ultra decisivo. rotante arrotando aqui, desculpa. O jogo ultra decisivo, dia 23 do 4, 19 horas, Jorge Luiz Hirsch. Lá em La Plata, Grêmio Estudiantes, no estádio da Batalha de La Plata. Um tanto quanto emblemático para a gente, de novo, passar por outra batalha em La Plata, né, Gabi? Tentarei estar são, lá, viu, São jovem. os sinais, Jovem, do destino aí? Hein? Ah, acho que o Deus está... É conspirando é? para a gente? É, pode ser. Está reservando algo melhor para o Grêmio? Pode tá? ser. E aí segue, ó. Bahia, esse jogo eu queria estar tá lá. Bahia e Grêmio. Como eu queria ir para lá visitar o Pelourinho de novo, cara. É que bom. lugar maravilhoso. Falando nisso, Gabriel, fui. Tudo con... no Pelourinho fui... é bom. Fui também. Fui contratado, tá? Pelo Esporte Clube é... TV Bahia, tá? Sim. Para ser comentarista no jogo Bahia Inter, no bah, Beira Rio. Olha isso. Meu amigo Antônio Neto vai narrar. Tá? E eu vou fazer a parte de comentários. Tu vai comentar gols de Cauli e Taciano. Itaciano, se Deus quiser, tá aí um do Everton Ribeiro, assim, pra, pra botar esse pra sonhar de ver pra crise, né? Vou ter que sair tarde de lá, meu eles Vão quebrar todo o estádio. Sim. Vou ter que bater todo tatuado é. aqui, vou ter que me cuidar. Cara, me convidaram, né? Fizeram um convite e tal. E eu, pô, vou, vou lá, cara. Tá aí, vou junto. Canal legal, cara. Dos guris tem 61 mil inscritos. E o meu, botão pra sonhar de verdade é. na visualização. Cento e poucos mil views por jornada. Por jogo. Que e legal. quem participa muito do canal é o pessoal do Eu Sou Mais Bahia, lá do teus barbaço do Vitor. Abraço para os guris que não vem para cá dessa vez. Sim. Vem só o Antônio Neto, e o, que é o narrador do canal dele. Ele disse para mim, Juliano, lugar para almoçar aí. Lugar raiz de Porto Alegre churrascaria. Jovanás, né? Sim, Já... não falou a Vitória para ele, ele fez, dessa vez. É, eu, a gente... <laughs> a outra vez foi sacanagem, né? sacanagem. A gente convidou os guris para comer na churrascaria Vitória. Vitória. A gente chegou, eles chegaram e olharam para nós. Vocês estão de sacanagem com a gente. <laughs> Falei, mas por que, irmão? Pô, churrascaria triunfo não dá, né, irmão? Eles não falam Vitória, é só triunfo. É triunfo. Eles não falam Vitória. E eu sou muito torcedor, com todo respeito ao canal do Fenômeno, lá do Fenômeno do Dinâmico, que cobre vitória. Cara, eu tenho uma simpatia enorme pelo Bahia. Enorme, Bahia. Assim. Gosto muito do Bahia o, mesmo. O Grêmio ainda pega o Criciúma em casa. Criciúma em casa, dia é. 5 de maio. Sabe que dia é esse, Gabriel? Dois dias antes do meu aniversário. Então, vou fazer 26 anos, cara. Então, Roche Pato e Grêmio vai Lato ser um passou presente. Assim, liso pela mentira. Então, Roche Pato e Grêmio vai ser. Vai ser um dois presentes, eu quero. Vitória contra o Cristiano tá na Arena. E vitória contra o Huashipato lá no Chile. Tem que ser, né? Será que eu vou, vamos estar tá lá no Titi-Tile Lelê comemorando meu aniversário? Tomara, e tomara. E depois Atlético Mineiro, jogo complicado, Arena MRV, estivemos por lá, belíssima Arena MRV, tá? É, meu rival venceu. Eles tiram essa onda aí, porque Puts. o Cruzeiro ganhou dois jogos lá em dois jogos disputados pelo Clássico. 11 de maio, tá? E aí, ingressos sendo comercializados, né? Começar as vendas hoje às 11 da manhã para os sócios, tá? Para não sócios, a partir deste sábado, Grêmio e Atlético Paranaense, jogo bom de assistir. 19 horas na arena do Grêmio, vamos ver aí o Cuca Ball, né? O time do Cuca. É, o Cuca voltando, né? O, o estádio que não, não foi o estádio que ele, que ele fez o gol da final da Copa do Brasil, mas ao clube que ele pô, deu um título de Copa do Brasil, né? O Cuca. E o bom time do Atlético Paranense, tá? Do centroavante Uruguai Mastriani, que a torcida Mastriani. tanto queria. Meteu 25 gols no jogo aí, né? E a torcida enlouqueceu, dizendo que tem que ser ele e tal. Mas... Mas é bom jogador. É isso, né? Vambora. E o Kevin Ribeiro falou assim, ó, já largo o link pra gente curtir lá. Eu vou colocar nas... Eu, eu acho perigoso botar nas redes sociais que eu vou participar, mas, cara, eu sou um profissional, né? Eu fui contratado sim, pra estar tá lá comentando, eu vou botar, que eu vou estar tá lá comentando o claro. jogo. Vou divulgar, galera que me segue no Instagram, fiquem ligados que eu vou estar tá divulgando por lá. Vou divulgar quando estiver sentado lá dentro do estádio, só, pra não dar, não dar guru, né? <laughs> Fechou. Porque lá é ruim a chegada, né, ô jovem? Fechou porque eu vou jogar uma bolinha com as gurias hoje e depois eu vou assar uma carninha. Pois é, eu tenho um argentina, né? Confirmado. Macia. Family, né? E também vamos nessa. eu preciso no banheiro agora, viu? Já que a gorizada gosta de falar, falem com gosto. Caga vou, no... vou no banheiro agora fazendo o número dois. Pá, que loucura. Eu vou embora rápido. Tchau. Tchau, rapaziada. Tamo junto. Valeu!